Dá uma sarrada no ar muito linda. Nossa, sarrada no ar é a melhor. Pode pá. Pode pá, gurizada. A gente tá na rua e eu tô prestes a morrer. Porque eu não avisei minha mãe. E já são 6 horas e nada pra Bianca aparecer. O bagulho é louco, tio. É assim, vai. Faz passinho do Romano, casado no ar. Vai, dá sarrada, amiga, dá sarrada. Nossa, que eu caí aqui. A minha sarrada é melhor. Ei, minha mão tá doendo já, sabia? Estou branca. Olha eu. Que carigudo. Por esses bichos papão. Você, meu? Minha peito pode cair, louca. Várias loucas querendo pegar o Felipe. Ah, meu, você vai virar de Teteu. Eu pensei que era o Teteu na rua dela. Teteu, aonde? Aonde, Teteu? Hã? O que tu falou, Teteu? Meu amigo. Meu amigo. O que é eles lá? Vamos pedir pra sentar. Ali, ó, uns meninos. Menino. Jesus, boy. Piroca. Eu pedi pra sentar no sofá que os caras estão carregando. Anda. Tá louca, meu? Já estão lá, ó. Tu acha que eles vão carregar nós naquele sofá lá? Acho. Eu vou ter que ligar pra minha mãe vai me comer. Nós entendeu? é zica, vem. Nós é zica. Não sei, Vem. mas... Eu vou desligar porque tá dando minha mão. Quem é aqueles guri ali carregando coisa? Pode pá?